Último livro da Bíblia Sagrada, livro do Apocalipse, capítulo de número 5. Livro do Apocalipse, capítulo de número 5. Eu vou pedir para o sonoplasta dar só uma triscadinha aqui no meu volume para cima, só no retorno, tá? Que eu, o pastor, eu perguntei aqui para o nosso presidente da igreja até que hora era para mim pregar. E eu perguntei para ele, eu posso ir até 9h30, 9h15? E eu vou falar o que ele falou para mim aqui. Ele disse, fique à vontade. Era tudo que eu queria ouvir. Antes de 11 horas eu não solto o microfone, irmão. Não vou soltar de jeito nenhum. Quem fica até 11? Eu e o pastor Ezequiel vamos embora daqui a pouquinho. Eles ficam aí. Quem achou Apocalipse, capítulo de número 5? Apocalipse, capítulo de número 5. Quem achou, diga. Eu achei. De novo, diga, eu achei. Está escrito: e vi na destra do que estava sentado sobre o trono um livro, escrito por dentro e por fora, selado com 7 selos. E vi um anjo forte, bradando com grande voz: quem é digno de abrir o livro e desatar os seus selos? E ninguém no céu, nem na terra, nem debaixo da terra, podia abrir o livro, nem olhar para ele. E eu chorava muito, porque ninguém fora achado digno de abrir o livro, nem de o ler, nem de olhar para ele. E disse-me um dos anciões: não chores, João. Eis aqui o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, que venceu para abrir o livro e desatar os seus 7 selos. Aleluia! E olhei, e eis que estava no meio do trono e dos 4 animais viventes entre os anciões, um cordeiro, como havendo sido morto, e tinha 7 pontas e 7 olhos, que são os 7 Espíritos de Deus enviados sobre toda a terra. E veio e tomou o livro da destra do que estava sentado sobre o trono. E havendo tomado o livro, os 4 animais e os 24 anciões prostraram-se diante do Cordeiro, tendo todos eles harpas e salvas de ouro, cheias de incenso, que são a oração dos santos. E cantavam um novo cântico, dizendo: digno és de tomar o livro e de abrir os seus selos, porque foste morto, e com teu sangue compraste para Deus homens de toda tribo, língua, povos e nações. E para Deus, e para o nosso Deus, os fizestes reis e sacerdotes, e eles reinarão sobre toda a terra. E você diz amém. Ainda em pé, ainda em pé, coloca a Bíblia no banco. Pegue na mão do irmão que está do seu lado, com carinho e muito respeito, mas muito respeito mesmo. Pegue na mão dele. Pode pegar na mão dele, é profeta que está mandando. Isso, pegue na mão dele, segure na mão dele com muito respeito, daquele jeitinho, olhe bem dentro da peteca do oi dele, como dizia Paiinho, bem na peteca do oi. Pode olhar bem na peteca do oi dele mesmo. Não, se ele não olhar na peteca do teu oi, não é charme não, é porque ele está devendo alguma coisa, está com medo de Deus te revelar. Olhando na peteca do oi dele, faça uma pergunta a ele, mas pergunte qual é.
pergunte com autoridade, com autoridade. Olhe para ele e diga a ele, diga, se hoje fosse. Não, diga de novo, diga, se hoje fosse o último culto da igreja na terra, como seria o teu culto aqui hoje? Diga a ele, diga, se hoje fosse a última oportunidade de adorar a Deus aqui, como seria a tua adoração aqui hoje? Diga a ele, diga, se amanhã pela manhã o sal da terra, a luz do mundo, não estivesse mais aqui, diga a ele, se amanhã pela manhã ouvisse o clamor, aonde está aquele povo barulhento? E alguém clamando e dizendo: não estão mais aqui. Foram embora para Sião. Só quem tem essa esperança, pelo amor de Deus, joga a mão lá no quinto andar e dá o maior grito de glória dessa noite. De sentar, aponta o dedo de profeta para o irmão que está do seu lado assim e diga a ele: não se escandalize comigo hoje. Diga a ele, diga, não se escandalize comigo hoje. Se der vontade de pular, eu vou pular. Se der vontade de correr aqui, eu vou correr. Se der vontade de profetizar, eu vou profetizar. Porque os céus estão abertos sobre este lugar. Só quem crer, dá o maior grito de glória dessa noite. Agora senta só o corpo, deixa a alma em pé. Senta só o corpo, deixa a alma em pé. Senta só o corpo, deixa a alma em pé. Queridos, brincadeiras à parte, 20 minutinhos de palavra. 20 minutos e eu tomo assento. 20 minutos e eu tomo assento. O texto bíblico, toda atenção agora é pouco. O texto bíblico que nós acabamos de fazer leitura essa noite de hoje traz-nos uma palavra linda e bela por demais. O texto bíblico que nós acabamos de fazer leitura essa noite de hoje traz-nos uma palavra linda e bela por demais. Eu amo a Bíblia. Eu sou apaixonado pela Bíblia. Eu fico de boca aberta, estupefato diante da grandeza, da magnitude, do poderio da Bíblia Sagrada. Aí eu amo todas as histórias bíblicas, do Gênesis ao Apocalipse. Eu sou apaixonado por cada detalhe bíblico. Eu sou apaixonado por cada frase bíblica. Eu amo por demais a Bíblia. Mas o texto que eu acabei de fazer leitura essa noite de hoje é um texto empolgante. É um texto intrigante. É um texto magnífico. Eu estou falando do Apocalipse. Primeiro, precisamos entender quem escreveu o livro. Por que o escritor escreveu? Porque ninguém lê um livro sem saber quem é o escritor. O nosso doutor sabe muito bem disso. Agora, por que ele escreveu? Porque ele foi o escolhido. Todos nós somos sabedores. Todos nós somos cônsul. Que quando Cristo, isso aqui é lindo por demais, irmãos. Quando Cristo veio à terra, ele chamara, ele convocara 120 homens e mulheres para andar com ele na terra.
Olhe para o irmão do seu lado, palavra conversada. Olhe para o irmão do seu lado e diga a ele, diga, ele chamou 120. Mas a Bíblia diz que muitos são chamados e poucos os escolhidos. Ele chama 120. 70 foram enviados, 12 passou no pente fino, 3 virou amigo íntimo. Quem lembra quem é os 3? Alguém cantou a bola, quem lembra? Quem não lembra daquele velho hino, hã? Que todo grupo da igreja, por nome de soldadinho de Deus, eu cantei no soldadinho de Jesus, eu era o pior soldadinho, mas cantei no soldadinho. Quem não lembra, hã? Pedro, Tiago e João, em um barquinho no mar da Galileia, não é verdade? Esses 3 eram os mais próximos de Jesus. Ele poderia ter dado para Pedro a maior revelação dada a um ser humano, o Apocalipse. Ele poderia ter dado para Tiago, mas por que João? Porque ele não dá suas revelações para qualquer um. Tem que ter algumas características para receber revelação divina. Um dia desses atrás, eu conheço meus crentes, porque eu sou pastor da mesma igreja há 22 anos. E um dia desses atrás, chegou um irmão, pastor, eu tive uma visão assim. Eu digo, foi visagem. Eu te conheço, cabra. Deus não anda dando suas visões para qualquer um. Visão, Deus tem os seus escolhidos para dar. Visão, Deus tem os seus para entregar. Deus escolheu João por quê? Porque dentre os 3 era o único que tinha intimidade o bastante para encostar a cabeça no ombro e ser consolado por Jesus. Não, eu não estou falando de um brasileiro que abraça, que beija. Eu estou falando de um judeu que vai encostar a cabeça no ombro do outro. Ah, pastor, por que não deu para Pedro? Me mostra um dia, Pedro dando pelo menos um abraço em Jesus. Me mostra aqui. A não ser no dia que estava afogando, que misericórdia não deixou morrer. Me mostra Tiago abraçando ele. Enquanto os outros estavam lá, Pedro, é porque comigo eu resolvo na espada, porque eu sou assim. E Tiago dizendo, não, meu negócio é matemática, porque 5 pães e 2 peixes não é para essa multidão. Vocês estão vendo, tem que despedir o povo. E o João ia aproximando. E o João veio chegando perto e a cabeça encostando no ombro dele. Olhe para o irmão do seu lado e diga intimidade. Não diga de novo, diga intimidade. Diga para o irmão do seu lado, intimidade não se compra, intimidade não se barganha, intimidade se conquista, intimidade se vive. Tem íntimos dele aqui essa noite? Tem? Não, eu vou dizer de novo, tem íntimos dele aqui essa noite? Tem? Você já percebeu que tem lugar que a gente chega, não tem cantor famoso, não tem pregador famoso, mas o culto é diferente, é porque os íntimos estão na casa. E quem vem, pera, quem faz o culto não é pregador, quem faz o culto não é cantor, quem faz o culto é o santo que tem intimidade com ele na casa. E eu vou fazer uma pergunta essa noite aqui: tem alguém de intimidade com ele aqui hoje? Tem? Se tem, levante a mão que eu vou liberar a palavra. Se tem, levante a mão que eu vou liberar a palavra. Aonde houver alguém que tem intimidade com ele aqui hoje, aonde houver alguém que tem intimidade com ele aqui hoje, abre o céu, Jeová, sobre este lugar. E enche essa casa de glória. Só os íntimos. Só quem tem intimidade com elas. Quem tem intimidade sabe quando ele está na casa. Quem tem intimidade sabe quando ele entra na casa. E eu vou dizer uma palavra que só para quem é íntimo. Só para quem é íntimo. Ah,
meu Deus. Esse negócio está esquentando, irmão, viu? Eu vou dizer de novo, de novo, de novo. Está esquentando aqui, irmãozinho. Eu vou dizer uma palavra só para quem é íntimo. Eu sou um homem de muito poucos amigos. Não, não é que eu sou ruim, não. Eu sou um cabra bacana, gente boa. É porque eu não tenho tempo. A minha vida é uma loucura. Eu vou dizer de novo, a minha vida é uma loucura. Eu estava em Belterra ontem à noite, hoje eu estou aqui. Amanhã eu estou em Anápolis, quarta eu estou em Belém, quinta eu vou dirigir meu culto e volto para Barcarena, no Pará. E eu não tenho tempo para muita coisa, mas eu tenho amigos que muitas das vezes passa tempo sem se ver, mas quando eu vejo um abraço, eu beijo. E eu tenho colegas que só pega na mão. Eu tenho outros que abraçam e beijam. Cabecinha do Maranhense. Tenho outros que eu faço assim. Ei. Tem outros que quando eu vejo faz igual eu. O pastor Ezequiel se beija, se abraça, amassa. Olhe para o irmão do seu lado e diga qual é o teu nível. Tu tá só num aperto de mão ou tu tá num abraço? Tô sentindo a presença dele aqui. Tem glória subindo e glória descendo. Pegue na mão do irmão do seu lado, pegue na mão dele, pega. Pega, é só 20 minutos, irmão, pegue na mão dele, pega. Olhe para ele, pergunta para ele qual é o teu nível. Diga qual é o nível da tua intimidade. Diga, tu tá no aperto de mão ou tu tá abraçando Jesus? Tu tem coragem de encostar a cabeça no ombro dele hoje? Ou tu só fica de longe? Só quem tem intimidade com ele hoje. Ah, meu Deus, é hoje. Só quem tem intimidade com ele hoje. Eu te autorizo agora. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Eu te autorizo agora. Sentir a presença do teu amigo. Sentir. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Só quem tem intimidade. Só quem tem intimidade. Deixa. Deixa. Deixa Deus encher esta casa hoje. Só quem tem intimidade. Intimidade é diferente. Quem eu vou dizer de novo? Quem tem intimidade é diferente. Por que que Deus escolheu João? Porque ele tinha intimidade. Ei, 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 palavra conversada para nós não acelerar muito. Olhe para o irmão do seu lado e diga a ele, diga, diga, diga. Para ter revelação, tem que ter intimidade. Diga, diga, para ter revelação, tem que ter intimidade. Deus me trouxe lá de Salvador para te falar. É hora de ter mais intimidade com Ele. Um dia alguém me disse assim, ó, Israel, eu não sei como é que tu tem agenda. E o cabo era bom que me disse. Ele disse, tu prega ruim, cara. Ele disse para mim, tu fala feio, tu não entende os vernáculos. Ele disse, nem de original tu sabe. E eu não sei como é que Deus fez isso na tua vida. Eu disse para ele, é porque a chamada não é curso teológico. Chama não, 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 não. Intimidade não acha na sala de aula. Não é o tamanho do anel do teu dedo. Não é o diploma da parede. Intimidade se dá. Intimidade se constrói na presença delas. Só os íntimos. Levanta a mão para adorar só quem tem intimidade.
irmão, aonde tem um íntimo é diferente. Aonde tem um íntimo, o culto não termina do mesmo jeito. Pastor Ezequiel, pastor Amazias, toda vez que tem um íntimo dentro da igreja, o culto muda. E às vezes a gente pensa que até pela gente, uau, que tem um íntimo no meio. Intimidade é diferente. Só para me continuar e sair da introdução, que eu vou lutar aqui. Olhe para o irmão do seu lado e diga. Só para me terminar. Olhe para o irmão do seu lado e diga. Como é que está o teu nível? Não, eu vou dizer de novo. Como é que está o teu nível de intimidade? Ainda conhece a voz do teu amigo? Ainda conhece a voz dele? Oh, a amizade está meio arranhada assim. Como é que está a amizade? Eu vou virar aqui para o altar. Como é que está a amizade? Não, pastor, porque eu tenho muita ocupação. Deixa eu contar uma experiência para vocês rapidinho. Eu vou voltar para o texto. É coisa rápida, eu estou na introdução, irmão. Vai segurando aí, rapidinho. Deixa eu contar uma experiência para vocês. A minha vida é uma loucura, eu acabei de falar aqui. Irmãos, eu sou pastor de uma igreja pequena, mas que me acarreta muito. E eu amo essa correria. A minha esposa disse que eu sou ligado no 220, 24 horas. E é verdade, eu amo essa correria. Mas 4 meses atrás eu passei pela pior prova da minha vida. Quem me acompanha aqui sabe. 4 meses atrás a minha esposa sofreu um AVC hemorrágico, foi para a UTI e o médico desenganou minha esposa. Eu estava orando uma madrugada dentro de casa e Deus me mostrou um demônio, um homem que eu entendi que era um demônio, com um capu guardado na cabeça, querendo entrar na minha porta, e eu orando dentro de casa, marchando, cor de dojo, marchando dentro de casa, e o Senhor disse, olha para a porta, e eu vi quando aquele homem queria entrar, e ele ficava procurando o pastor Jefferson, uma brecha para entrar, tem alguma coisa aqui. O que é isso, Jesus? Pegue na mão do seu irmão depressa. E calou de Erel, é me cobre com teu sangue, Jesus. O que é isso? Os espirituais começam a interceder por mim agora. Os que é de guerra começam a guerrear agora. Pastor Amazias, olha o que o Espírito de Deus acaba de falar comigo agora. O Senhor me disse, Israel, o mesmo demônio que estava tentando entrar na tua casa, que estava tentando levar morte para a tua casa, tentou entrar nessa festa, tentou parar esse congresso, tentou parar esse trabalho. O Senhor me disse, sepulturas foram abertas. Mas diz o Senhor essa noite, eu desço nesse arraial, eu quebro a lança, eu corto lança, eu quebro, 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 cadê os guerreiros?
Olhe pro irmão do seu lado e diga: na tua casa a morte não entra. Meu Deus, está descendo um negócio forte aqui. Na tua casa, Sebastião. Olhe pro irmão do seu lado e diga: na tua casa a morte não entra. Olhe pra ele e diga: na tua casa a morte não entra. Eu vou dizer o que Deus está mandando falar. Deus está entregando autoridade para essa igreja agora. Deus está entregando autoridade para esse povo agora. Está entregando agora. Está entregando agora. Eu não tive autoridade para expulsar. A minha boca travou. E a única coisa que eu conseguia clamar era com a minha mente, dizendo: Jesus, não deixa ele entrar. Não deixa ele entrar. E o Senhor me disse: eu estou te dando autoridade. Migundi acamando o kewa. Bicamundi acamando o kewa. Eu disse: o que? O Senhor disse: eu estou te dando autoridade para guerrear pela tua casa. Ah, meu Deus, eu vou dizer de novo: para guerrear pela tua casa. Pegue na mão do irmão do seu lado e diga: o diabo vai tentar atingir um dos teus, vai tentar atingir a tua casa. Não consegue te atingir porque tu está na oração, mas vai tentar atingir o filho, vai tentar atingir a criança, vai tentar atingir a esposa, vai tentar atingir o irmão. Eu vi a Goiânia essa noite debaixo da altura.
morte da ressurreição, para dizer que Deus está te dando autoridade para guerrear pela tua casa. Para que eu vou falar o que Deus está mandando. Reverendo pastor Ezequiel, pastor Jefferson, assim diz o Senhor: vai cair 1.000 de um lado, 10.000 do outro lado, mas a tua casa não será atingida. Passou 14 dias na UTI. O médico disse: se escapasse, ia ficar cheio de sequela. Se escapasse, ia passar pelo menos 3 meses no hospital. Minha esposa passou 14 dias na UTI. Saiu da UTI direto para casa, sem nenhuma sequela. Está lá curada, sarada. Por quê, pastor? Porque Deus está te dando autoridade hoje. Eu vou dizer de novo, porque Deus está mandando eu insistir. Deus está te dando autoridade hoje para guerrear pela tua casa. São os íntimos de Deus aqui, são os íntimos. Abre a boca e dá o maior grito de glória nessa noite. Profetiza, profetiza. Profetiza para o irmão do seu lado assim. Diga: Deus está te dando autoridade hoje. Diga: Deus está te dando autoridade hoje. Deus está te dando autoridade hoje. Deus está te dando autoridade hoje. Deus está te dando autoridade. A tua intimidade está virando autoridade. Aí eu vou dizer uma coisa aqui, hein? A tua intimidade está virando autoridade. A tua intimidade. Dizendo porque ele escolheu João, porque ele tinha intimidade. Deixa eu ir para o segundo tópico. Fazer igual esses pregador famoso, igual o Jefferson fala. Eu vou para o segundo tópico. Um dia me perguntaram assim: o senhor não prega com esboço, não? Eu digo: nunca preguei. O senhor nem lê nada, não? Nunca preguei lendo. Por quê? Eu digo: porque eu não sei ler direito. Aí vai ficar caguejando, né? Cada um com o que tem. Olhe para o irmão do seu lado e diga: por que ele escolheu João? Primeiro, porque tinha intimidade. Diga: segundo, olhe para cá. Andar com Jesus é fácil, multiplicando o pão. Andar com Jesus é fácil, levantando o paralítico. Uau! Cabe doido. Andando por cima das águas. Eu quero ver andar com Jesus. É quando a multidão está gritando: crucifique. Quem lembra do Pedrão? Pedrão, Pedrão, amigo íntimo. Quem lembra do Pedrão? Espada na cintura. O quê? Mexe contigo para tu ver. Partindo da cruz nas costas de Jesus. Alguém disse: conhece esse cabra? Pedro disse: nunca vi na vida. Não vai atrás dele, não, Pedro disse: eu não sou doido. Olhe para o irmão do seu lado e diga: para receber revelação divina, tem que ir até o fim. Oh, usa a frase de Gideão hoje. Pode usar a frase dele. Me presta, Gideão, a tua frase aí. Os medrosos e covardes volte. Só fica aqui quem tem coragem de ir até o fim. Eu vou dizer de novo: só fica aqui tem que ter coragem de ir até o fim. Tem um bocado de gente desistindo. Aí eu não quero mais, aí eu não aguento, eu não aceito mais. Mas ainda tem uma partícula. Tem. Ah, tem. Ainda tem. Ah, esses dias atrás chegaram comigo e disseram assim: rapaz, tu tem que mudar. Tu ainda prega na época que eu te via pregar vendendo fita. É hora de tu mudar. Tu tem que ser mais. Como é que é o nome?
É os cabos que pregam sentado. Coach, tu tem que ser mais coach, cara. Tu tem que pegar umas frases assim. E eu fiquei pensando naquilo. Eu digo, rapaz, é mesmo. Eu digo, é verdade mesmo. Aí eu disse, Jesus, tu já me ensinou um bocado de coisa, me ensina a ser coach também. Primeira coisa que o Espírito de Deus disse, tu nunca vai aprender esse negócio difícil, me aí. E segunda coisa, eu não te chamei para ser coach, eu te chamei para ser profeta. Olhe para o irmão do seu lado e diga, respeite os coaches, mas deixa os profetas quietos. Olhe para o irmão do seu lado e diga, não mude. Diga, não mude. Para com esse negócio de querer mudar, não mude. Se tu começou com ele, vai até o fim com eles. Se tu andou com ele no partido do pão, vai até o fim com eles. Tem um bocado de qual eu vou falar. Tem um bocado de covarde mudando. Tem um bocado de covarde que quando estava lá no pão, estava do teu lado. Agora fugiu, se escondeu. Mas assim diz o Senhor, quer ir até o fim. Quer ir até o fim. Vem essa vez. Pega na mão desse crente do teu lado, pega, pega que eu tô esquentando ainda. Pega na mão desse crente do teu lado, pega. Olha pra ele e diga, vai até o fim, não para. Diga de novo, diga, vai até o fim, não nega. É meu volte, não nega. E cal a mude e que eu errei. Pedro fugiu. Tiago se escondeu. Tomé, eu sempre duvidei. Na cruz, olhou para um lado e para o outro sozinho. Quando ele olhou para baixo, eu acho lindo por demais. Mayan Pirman descrevendo a cruz. Mayan Pirman diz que ele não estava perto da cruz. Mayan Pirman diz que ele dava tapa na cruz. E gritava: Galileu! Galileu! Desce da cruz. Eu te vi andar por cima das águas. Desce da cruz. Eu te vi multiplicar pão. Desce da cruz. Eu te vi levantar paralítico. Desce da cruz. Eu vi tu curar o leproso. Desce da cruz. Olhe para o irmão do seu lado e diga, não negue. Olhe para o irmão do seu lado e diga, olha o que tu já viu. Tu já viu multiplicar pão, não negue. Tu já viu ele andar por cima das águas, não negue. Olha o que ele já fez contigo. Olha o que ele já fez na tua história. Pelo amor de Deus, não negue. Eu vou correr para chegar no texto. Eu vou correr para chegar no texto. Rapidinho, rapidinho, só para me encerrar. Eu já vou terminar agora, é só 20 minutos. Eu vou terminar agora, rapidinho, só para me fechar aqui. Olhe para cá, rapidinho. Espera, segura. O mundo em que eu é. É Ramundi, Aclesto, Cuminecala. É Mamundi, que é Mehemenecala. Quem crê em milagres aqui? Eu vou dizer de novo e de novo e de novo. Quem crê em milagres aqui? Só quem crê em milagres, levante a mão lá em cima. O Espírito de Deus acaba de falar comigo aqui, dizendo assim: tem milagres dentro da casa. Eu vou dizer de novo e de novo e de novo: tem milagres dentro da casa. É cal, é remenel, é imarração. Olhe para cá, rápido, olhe para cá. Qual é o privilégio, pastor Cristian? Qual é a honraria de quem tem intimidade? Qual é a honraria, reverendo pastor Ezequiel, de quem não desiste, que vai até o fim? Tem privilégios que nenhum outro tem. Primeiro, eu vou falar uma coisa aqui, pelo amor de Deus, não se espante não, que eu estou terminando. Todos os discípulos de Jesus, todos os discípulos de Jesus,
foram assassinados. Pastor, o senhor está dizendo o quê? Eu estou dizendo que todos foram assassinados. Uns cortados ao meio, outros crucificados de cabeça para baixo, outros na guilhotina, ao fio de espada. Só um, a morte não pôde tocar. E quando tentaram matar ele, colocaram ele dentro de um caldeirão de óleo fervente e disse: nega, homem, o teu Cristo. E ele disse: não posso negar aquilo que vi e ouvi da parte dele. Me enfia ele. Domiciano disse: enfia ele dentro do caldeirão. Enfiaram ele dentro do caldeirão. E Domiciano pegou o discurso e disse: aquele que em vida se chamou João, filho de Zebedeu, morreu por não negar. Alguém disse: tem alguma coisa se mexendo dentro do caldeirão de óleo. Domiciano disse: se tem alguma coisa aí dentro, sai agora. Eu fico imaginando João levantando com a frase de Jó, dizendo: eu sei que o meu Redentor vive. Tentaram matá-lo, rapidinho, eu estou correndo. Tentaram matá-lo, não conseguiram. Não conseguiram matá-lo. Ah, já que nós não vamos conseguir matar, faz o que, pastor Ezequiel? Já que não consegue matar, vamos isolá-lo. Vamos jogar para a ilha de Pátimo. Deixa eu falar rapidinho da ilha. Eu estou cortando tudo, irmão. Deixa eu falar rapidinho da ilha para me terminar. A ilha de Pátimo era uma ilha que se transformou em uma prisão do governo. Nessa ilha ficavam os prisioneiros de alta periculosidade. Era uma ilha toda tomada por água. E diz que dentro daquela água tinha as piores feras do mundo. Estava naquela água. Sabe o que eles faziam? Colocavam o prisioneiro dentro do barco. E quando chegava na metade do rio, jogava o prisioneiro na água. E de 100, só 10 conseguia chegar do outro lado. Morriam comido pelas feras. Pegaram o velhinho. Não é mais aquele garotão, não. Já estou lá na frente. Não é aquele garotão que estava dando tapa na cruz, não. Agora é um velhinho de 90 anos de idade. Jogaram o velhinho dentro da água. Eu fico imaginando alguém dizendo assim: esse daí, coitado, não vai dar nem uma abraçada. Eu não sei como é que foi, só sei que ele chegou do outro lado. Olhe para o irmão do seu lado e diga: só tem um jeito de entender. Jeová olhando lá de cima para as feras, e quando elas foram para comê-lo, Jeová disse: nesse ninguém toca. Nesse ninguém toca. Ele chega lá do outro lado. E eu acho lindo por demais. Cheguei no Apocalipse. Demorei, mas cheguei. É porque eu sou lento assim mesmo. Cheguei no Apocalipse. Ele chega lá do outro lado. Ele vai escrever no capítulo 1 e o verso 9. E ele disse: eu, João, que também sou voz. Isso aqui é lindo por demais. Para mim, o versículo mais lindo do Apocalipse. Eu, João, que também sou vosso irmão na aflição e no reino. Eu fui jogado na ilha de Pátimo por causa do testemunho. Não negue. Não negue. Não negue. Eu fui jogado na ilha por causa do testemunho da palavra de Jesus Cristo. Aí ele disse: eu estava em um dia do Senhor, ou um domingo pela manhã, ou um dia de consagração. Eu estava em um dia do Senhor, e ouvi por destra de mim uma voz como que de muitas águas. Isso aqui é lindo por demais. E virando-me para ver quem falava comigo, vi 7 cartiçais de ouro, e no meio dos 7 cartiçais, um semelhante ao filho do homem, de vestes compridas, resplandecente, olhos como chama de fogo, cabelo branco como a alva lã, com a espada de 2 gumes, pés como latão reluzente, em cima do peito cinturão do ouro, e de um lado da coxa escrito: Rei dos Reis, e na outra: Senhor dos Senhores. Eu, quando vi, caí a seus pés como morto. Ele caminhou para mim, colocou a mão direita sobre mim e disse: não tema, João. Eu sou o primeiro e o último. Eu que vivi e fui morto. É para você voar. É para você voar. Eu que vivi e fui morto. Mas eis aqui. Eis aqui. Estou vivo para todo sempre. Ei, quem crê que ele está vivo? Quem crê que ele está vivo? Só quem crê que ele está vivo!
eu chego no capítulo 5 e eu fecho a Bíblia. Ele vê uma visão e ele vê um homem sentado em um trono. Tem um rapaz de gravata e faz assim. Fica de pé, o senhor. Tem uma mulher no seu lado. O senhor conhece ela? É sua esposa? Peça para ela ficar de pé. Traga ela aqui, depressa. Nikawe. Ebundi Remanakawa. Elundi Kemawa Sewe. Olha para mim, moça. Não lhe conheço. Se já vi, não lembro, porque é muita gente. Mas o Senhor me disse, já tem alguns dias que ela está palpando aqui, ó. E disse, Senhor, tem alguma coisa de errado. O Senhor disse, era um carocinho desse tamanho, mas o caroço era maligno. Vem cá, Lília, me ajudar. E o Senhor disse, não ia ter médico no mundo que ia conseguir te operar. Mas como eu te amo e tenho uma chamada na vida de vocês maior do que vocês, eu arranco essa enfermidade pela raiz hoje. Segura a tua esposa, porque o Senhor vai anestesiar o corpo dela agora. O Senhor vai operar ela agora. Pega uma cadeira para mim aí, depressa, depressa, depressa. Lília, coloca a mão debaixo do seio esquerdo dela, Lília, agora. Agora, Lília, agora. É um, é dois, é três, três. Três. O mandeu é meu, remesto e ré. Quem crê em milagre aqui, levante a mão para mim ver. Quem crê? Fica de pé, fica de pé, fica de pé, fica de pé. Emau e Kimi a terra bacalas. Ih, meu Deus, o que é isso, Jesus? Olha o que o Senhor está me dizendo aqui. Meu Deus, o que é isso, Jesus? Olha o que o Senhor está me dizendo aqui. O Senhor está me dizendo, eu vou curar aqui hoje no meio do fogo. Eu vou dizer de novo, de novo, de novo. Eu vou curar aqui hoje no meio do fogo, no meio da labareda. Quem crê em milagres aqui, levante a mão para me ver. Pastor, pastor Amazias, eu vou parar hoje, porque eu não tenho mais tempo. Eu precisaria de pelo menos mais uma hora. E eu não sou doido, o meu presidente está aqui do meu lado. Eu vou parar e o ano que vem só me entrar de novo para me terminar essa mensagem de hoje. Tá fechado? Tá fechado, meu prefeito? Meu vereador? Pegue na mão do irmão que está do seu lado assim, ó. Pegue na mão dele. Aqui dentro e lá fora. Eu preciso fazer algo aqui, tem que ser muito rápido, irmão. Muito rápido mesmo. Lília, tu que já começou a me ajudar, Lília, vai lá fora para mim, vai. Vai depressa. Abre aí, abre. É mal, é. Lília, vai na direção da porta, direto. Vai abrindo o caminho, tirando cadeira. Tem uma senhora de uma blusinha ou de um vestido meio que verde, eu não enxergo de longe. Não enxergo de longe. Vai, Nicolau, é cuia, é ué. Enuica, Lília. Coloca a mão por debaixo do cabelo dela, na nuca dela, Lília. As dores estão intensas. Já tomou remédio e disse, Senhor, parece que a veia vai estourar dentro da minha cabeça. O Senhor disse, é uma veia entupida. E vai ser desentupida agora. Lília, segura ela, porque o Senhor vai desentupir a veia dela agora. Segura ela, é um, é dois, é três, receba o milagre agora. Deixe. Só quem precisa de um milagre agora. Irmãos, eu preciso orar agora e eu tenho que ser muito rápido.
Mas quem precisa de um milagre agora, sai do seu lugar e vem para cá. Pode vir. Pode vir. Quem precisa de um milagre, pode vir. Pode vir. Vem. Vem. Ekawa. Pode vir, vem. Vem, meu Deus. Jesus vai curar aqui hoje no meio do fogo. Sebastião, agarra o microfone aqui que eu achei bonito tu cantar. E mal é que eu, ribiato que eu, é mal é céu. Meu Deus, o que é isso? E manda a série que eu é. Meu Deus, o que é isso? E manda remada calma. Meu Deus, o que é? E manda e quer remada calma. Vai começar a acontecer milagres aqui. Vai começar a acontecer milagres aqui. Remada calma. Amém. Se você vê alguém cair do teu lado, aí não te espanta não, irmãos. Meu Deus, o que é isso, Jesus? Ei, ei, ei. Vem cá. Olhe para mim, moça. A senhora está vendo este homem aqui? Este homem é um homem que decidiu dedicar a vida dele à oração. E quando eu estava falando aqui, eu vi duas da senhora. Eu vi uma boneca do seu lado, igual a senhora. E na boneca tinha alguém escrevendo depressão. Na boneca tinha alguém escrevendo suicídio. Na boneca tinha alguém escrevendo medo. E o Senhor me disse, era uma obra de vudu que estavam fazendo. Bateram uma foto tua de longe. Calma, subi nela. Mas a unção que despedaça o jugo está aqui hoje. Este homem vai impor as mãos sobre a tua cabeça. E todo mal que estava arquitetado vai ser quebrado agora. E calma, o dia que é bala, tu bem quer. Desce, cote, rabaua. O nimini que na rama no rema na cala. E manda cá, segura ela, irmã. Segura, segura. Obra de macumbaria. Obra de umbanda, de magia negra. Seja desfeita. Agora desce. Segure na mão do irmão do seu lado. Segure na mão dele, segura. Segura, segura na mão dele, segura. Segure na mão, segura. Segure, olhe pra cá, segure na mão, segura, olhe pra cá. Tá todo mundo de azul, eu ia identificar uma mulher aqui, mas tá todo mundo de azul, como é que eu vou identificar? Mas, esse moço assim de cavanhaque assim, faça assim com a mão. Tá vendo uma mulher do seu lado aí na sua frente? É parente sua? É sua esposa? Então só pode me ajudar. Coloca a mão no coração dela. Sabe os pressentimentos que tu disse que estava tendo? Sabe os pressentimentos que tu disse que estava tendo? Era isso mesmo, viu? E Deus estava falando contigo. Mas como Ele te ama, Ele está enviando a cura agora. Segura ela, meu filho, segura. Segura ela, meu filho, segura. É um, é dois, é três. Desce! É o abau, a chorreu, menequeu, é era. Segura, segura a mão do irmão, segura. Segura a mão, eu vou contar de um até três. Vai descer uma cachoeira de poder aqui dentro. Vai descer uma cachoeira de glória, de milagre, de sobrenatural. Eu vou contar de um até três. Quem não é batizado vai ser batizado agora. Quem nunca falou em língua vai falar agora. Mas vai descer, vai descer, vai descer, vai descer, vai descer. Vai descer.
canal Aliança Vídeo. Aqui você encontra conteúdos que irão edificar a sua vida. Louvores, palavra, oração. São mais de 1000 vídeos publicados para abençoar milhares de vidas. Inscreva-se no nosso canal, deixe o seu like, comente e compartilhe.